Léo Moura, parou, Thiago tá livre, pela direita, recebeu, vai pra grande área, o Léo Moura, lá vai Thiago, lá direito, cruzou, na área, pra quem? De cabeça, David, balançou! Fortaleza, vem comigo, pula, pula, vibra, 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 cante comigo, eu sou Mengão de coração, ele tem a número 9, David, David de cabeça, aos 40 do primeiro tempo, balança, balança o placar eletrônico aqui no PV e coloca no placar Globo. Flamengo! Um Ceará!